Mas ele é mais baixo, é só pra te escutar mesmo o entrevistado. Mas dá pra vocês vão conseguir ouvir bem. Depois eu te dou um toque no que precisa aumentar ali. Cabo P10 lá não tem nada, né? Não, sorriso. 10 pedras eu tenho, mas são curtinhos. São curtos? Pra que tu precisa? Olha lá, Aí, Fabiano. 20 horas, 5 minutos. Daqui a pouquinho, aqui nos estúdios da Rádio Osório, a banda Mr. Paul. É isso aí. Te liga aí na FM 106.9 ou pelo aplicativo Rádio Osório. E ainda, você também pode entrar no site da Rádio Osório, www.com.br. E dá um bico só quem é que já tá aqui no estúdio. E aí a galera da Mr. Paul. aí, galera. Vamos fazer um rock and roll ou não vamos? Vai. É isso aí então. Não tá fazendo nada? Te liga aí na FM Osório que vai rolar o rock and roll aqui comigo, Paulinho Ricoli e a Mr. Paul. Valeu! Deixa pra ir pro Lug e depois das 10. esse é o vai direto. Vamos lá. Ah, meu. Tu tem que sentar aqui do meu lado, né? Sim. Na minha frente aqui. Boa. Ah, liga ali.